Thank you.
最大效率提供。Um médico é um motor fantástico, que tem que usar a cabo de gás. E vai ser um tempo bom agora pra gente, né, mano? Já voltar pra frente da família e tudo mais. E olha só, galera, que top, mano. Qual é o tempo que vai acontecer agora, sábado, 1 da tarde? Gabriel campeão, Gabriel campeão, tem top, tem que jogar com o Inter, vai transmitir a final da Copa Free Fire, mano. Que massa, mano. Já será que é o oficial que tem a rua, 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 que nós conseguimos lá a liderança da quadra, ou seja, a entrada é franca, tá? A entrada gratuita. Além de rolar aquele que vai em cima, pronto, a gente vai ver. Vai ter uma edição da quadra, galera. Vou ter que ficar coisa linda, mais um entretenimento. Vamos ver o que vai entrar com todos. E agora, lá no NFA, tem a foto dos jogadores, né, mano? Tem jogadores que você vê o nome e não sabe qual é a foto do cara, né? Você vai gravar celular. Agora, pelo menos, vai dar pra entender. Vem da caré e da rua também, tá ligado, galera? Não, que é roubado também, mano. Mas o jogo é natural também, tá no é tipo assim, é mandar. Tu tá, tu tem com 3 luzes dele, tá ligado? E aí tu usa em algum lugar do mapa e ele mostra quantas pessoas tem. Quanto botão rotando. Aí esse game tem uma taxa de chute. A gente quer ver se tem para. A gente joga o bagulho lá e ele fala quantas pessoas tem na casa, tá ligado?